E você deveria comer muito peixe, porque o peixe é um dos alimentos que ajudam a melhorar a inteligência. Então o Kiko precisa comer todo dia uma baleia? O Kiko ia ter que comer uma baleia por dia. Pois eu vou acabar comendo você. Você viu? Olha ele! Olha ele! É, Kiko, Kiko. Não, pera um pouquinho. Agora eu não entendi. Conste que eu agora não disse nada. Senta aí. Bom, vamos começar de novo.